Já pediram. Nem que ele transfira por emola. Errado com isso. Errado com isso, Lelo Machapé. O Machapo Centuro. Errado com isso. Lembra da Rania. Ele leva. Às 13 horas para as 14. Liha Lela Chulu Palé. Errado com isso. Errado com isso, Lelo. Às 13 para as 14. O ano Machapo, Machapo Centuro. Ayuba. O campo Centuro Lelo com isso. O Machapo Centuro com isso. Thank you.
Tens que voltar para aqui. Tens que sentar neste lado. E seria melhor sentar aqui onde eu estou. Para poder girar para frente. Vem falar com o teu. Thank you.
Ah, é? Você como deixa cair? Eu vou comprar outro.